alguém aí? Pega na minha mão. Espera um pouco. Eu vou buscar ajuda. Quero que todos tratem esse acampamento como um tipo de férias. Nós vamos nos divertir, fazer novos amigos. Eu também tirei 4. E analisar nossos problemas ao mesmo tempo. Será uma semana cheia de aventuras, também com muita energia e cheia de oportunidades. Oi, meu nome é Isa. Eu sou a guardiã do seu grupo. Bom, vamos nessa. Sabia que no país 15 mil pessoas desaparecem por ano e 1/3 delas desaparecem nas florestas? Vamos contribuir para as estatísticas do ano. Daniel! Daniel! Bartek e Aniela fiquem aqui, caso Daniel volte. Não saiam daqui, entenderam? Zosha e eu vamos procurar ele. Mas é propriedade privada, a gente não pode entrar aí. Viu? Não tem ninguém aqui. Bora voltar? Pode ajudar a gente? Nossos amigos estão mortos. Ah, ah, ah.